pai da música que você acha que representa mesmo a alma LGBT? Que tiro foi esse? Que tá um arraso, que eles estão sempre um arraso. É um tiro. É um tiro na sociedade, é um tiro ao preconceito das pessoas. Ou seja, é uma música que tem um alcance social. Sim. Na luta por igualdade. Isso aí. Por direitos. Isso aí. Qual a parte que você mais gosta, assim? Mais mexe contigo na música? Foi a parte que eu falei, que tiro foi esse que tá um arraso. Como é que faz aí? Que tiro foi esse que tá um arraso? Qual a parte da música que você acha que representa mesmo a alma LGBT? Vocês não querem ficar com uma cintura tão bonita como a da Thalia? Então, escuta a resposta dela. Como é que ela fez pra ficar bonita assim, filhinha? No tengo secreto. ¿No? Mi cintura es así. ¿Nació así? Nací así, chiquita, las costillas. Tengo tres costillas muy chiquitas. Ah, você tem tres. Você ya nació así. Sí, yo vi la radiografía de un doctor. Vi la fotografía de mis osos. Pues, osos. Osos. Y son tres costillas chiquitas, las de acá. Las últimas costillas. Las últimas son menores. Son menores. Y son natural. Era una pergunta. Natural. Todos os nossos clientes de Mega Sorte, estamos aqui na Feira da Cidade Nova realizando mais um ganhador, que dessa vez foi o seu, como é que é o seu nome? Pietro! O seu Pietro, ele é açougueiro aqui na Feira Velha, tá, gente? Açougueiro é o cacete, dona do açougue, meu! Não conhece essa porra! Açougueiro é meu Ed! Eu sou a dona! Ai, para, pelo amor de Deus! Açougueiro é porra! Todos os nossos clientes de Mega Sorte, estamos aqui na Feira da Cidade Nova realizando mais... Eu quero beleza, beleza. Eu quero surra de beleza. Cadê essa beleza? Beleza. Cara de garota, cara de garota. Close de garota. Garota batendo selfie. Muito enjoada. Vinho marginal. Joguei meu cabelo pro lado e pro outro. Essa é a L'Oreal. Três problemas, uma solução. Porque você vale muito. Eu quero reggae. No, no, no. Pose de maloqueira. Viu? Tá muito fina, né, não? Tu é fina. E aí? Fale baixo. Eu quero... Porque é o seguinte, a Andressa, ela ficou de comparecer nos ensaios, não compareceu, e a gente não fez a roupa pra ela. Depois a gente fechou com ela um lugar no carro, só que ela não tá satisfeita com o lugar. Eu e a Kelly não estamos satisfeitas, sabe por quê? Porque você prometeu um destaque, pras duas, tá? E aí bota a gente no meio da fumaça. Tem toda uma proteção, tem todo um envolvimento, tem toda uma disposição. Eu fui em todos os ensaios, é só olhar no, nas notas do ego. Aí, Andressa, aí, e agora você... consideração, só isso. E agora você vai desfilar mesmo assim? Não, eu não vou desfilar, sabe por quê? Porque a Kelly também não vai, nem eu nem ela, entendeu? Porque eles prometeram um lugar no carro e eles botaram a gente no meio da fumaça. Isso foi uma falta de consideração, entendeu? E eu fui sim em todos os ensaios, tá? Eu tenho todas as notas do ego falando que eu fui. Era o que aconteceu. Cristiane Torlone, que tá linda de morrer, olha a fantasia da Cristiane toda de pedras. A gente tá aqui saindo de perto desse imenso carro, o segundo carro da Grande Rio, que tá fazendo a curva agora. Cristiane, você que é veterana, tá vendo aí emocionada a virada do carro? Cara, a gente fica numa torcida pra dar tudo certo. Se reza muito na avenida também, viu? E essa fantasia, que é o corpo inteiro, não é quente demais? Eu tô no carro da Iguana, que vai chegar já já. Bom desfile, Glenda, Luiz Roberto, olha que linda. Linda demais, e esse carro da Iguana promete, viu, quando entrar na avenida, é impressionante. Cristiane Torlone, que tá linda de morrer, olha a fantasia da Cristiane toda de pedras. A gente tá aqui saindo de perto desse imenso carro, o segundo carro da Grande Rio, que tá fazendo a curva agora. Cristiane, você quer ver... É difícil, né, querida? É muito difícil você ter que me aceitar, Big Big. Baba Yaga, bandinha de bolsa, respeita a suja.
Me respeita, suja. Olha minhas zóias. Olha meus Swarovskis. Olha meu só cabelo natural. Maloqueira, vai representa, vai maloqueira, vai representa. Senta que senta que senta que senta que senta que senta que senta. Oi, senta que senta que senta que senta que senta que senta que senta. Vai maloqueira, vai representa, vai maloqueira, vai representa. Senta que senta que senta que senta que senta que senta que senta. Ai, senta que senta que senta que senta que senta que senta que senta. Booty shakes, come on, baby. Back it up, back it up on me now. Drop it down all the way to the ground. Tucking that thing in his pants, ayy. I bet that you kidding, that on the dick. Left to the right, to the left, to the right cheek. I wanna knock it down, I wanna pipe it. Say she can take it, she say she can handle it. Fucking all night, baby, testing my stamina. Gente, quero cumprimentar, muito obrigada por vocês terem me colocado no grupo. Agradeço a vocês, mas eu não tenho tempo mais para ficar em grupo. Sou uma empresária. Estou ocupando-me de investimentos. Aí eu tenho que deixar sempre o telefone livre, vocês entenderam? E eu não posso, não tenho mais tempo para ficar em grupo. Obrigada por ter me colocado em grupo. Mas je suis désolé, non n'est pas possible, non n'est pas possible, não posso estar em grupo. Quando eu tiver mais tempo, eu falo para vocês, vocês me colocam no grupo, mas agora non n'est pas possible, non n'est pas possible, je suis désolé, I'm sorry, ok, my darling, kiss, kisses, bye, bye, adeus, gente. Toda linda, toda top modelo, Nossa Senhora. Glória a Deus. Linda, igual a Barbizinha. Esta Barbie girl, if you are relation, I like it fast. That is fantastic. Toda linda, toda top. I'm telling you to loosen up my buttons, baby. But you keep running. Say what you gonna do to me. But I ain't seen nothing. I'm telling you to loosen up my buttons, baby. But you keep running. Cada porrada no pé, olha lá, bicho, olha lá. É a mulher e o filho, tá vendo? Ei, Carolzinha. No oferecimento da Perdigão, você curtiu as videocacetadas aqui no Domingão. Cada porra. Eu, como representante da Caixa Econômica Federal, eu tô aqui para avisar vocês, boys acima de 18 anos, garotos bem nutridos, sarados, eu tô com benefício de vocês aqui em casa. Eu vou dar o benefício para vocês, eu vou dar. E aí vocês pegam esses R$600, de repente pegam um Nike, pegam um casaco da Adidas, uma camisa da Osklen, um boné, né? Então eu tô esperando vocês aqui pra dar meu benefício pra vocês, tá bom? Hã? As mulheres? Não, não, as mulheres ficam na Caixa Econômica mesmo pra não aglomerar, entendeu? Pra não fazer essa coisa da aglomeração. É, o senhor não me bate que eu tenho advogado. Se o senhor me der porrada, ele não pode me bater. Que bater? Não, não pode me bater. Não, Monique, manda ele sair daqui. Eu chamo meu advogado na Alemanha, eu chamo todo mundo. É, o senhor não me bate que eu tenho advogado. Oi, eu desafio você a sair de um nerd... Oi, eu desafio você a sair de um nerd fofo e ir para um... Para um viado. Oi.
Tô me sentindo nojo com esse vinho. Eu perdi toda a essência e toda a humildade. Ai, elas ainda vão falar mal. É um vinho chileno, querida. É uma coisa fora do país. Entendesse o poder? Ai, eu tô me sentindo na Corte Real de Seráfia. Na primeira classe do Titanic. Carrefour mandou esse vinho maravilhoso pra mim, que a boneca não é comédia. Ela tem nome, sobrenome e elas ainda vão falar mal. É chileno, Bianca, o vinho. Cabernet. É se quiser. Ai, como é difícil. Como é difícil para as águas de esgoto aceitarem. Elas pensaram que eu ia deitar esse ano. Ué, que foi? Tô te achando mais magro. Você achou mesmo, cara? Eu tô fazendo crossfit. Ué. Eu comecei minha carreira de depravada sozinha. Aí eu conheci o Thiago porque ele tinha me adicionado no Face. Aí até pensava que o Thiago era homem. Até coloquei lá no mural dele: seja bem-vindo, gato. Pensando que ele era homem, mas na verdade era uma mulher igual eu. Aí a gente se encontrou. Aí quem arrastou ela pro rumo da depravação, esse mundo assim de putaria, de escândalo, foi eu que arrastei ela. Eu comecei minha carreira de depravação. Category is social distancing. DJ, start the music. Runway. Bring it to the runway. Runway. Run. Entrei no ovo, saí, tô chocada. Um peixe. Frito. Uma cor. Fúcsia. Um homem. Gosto. Um carro. Tenho. Uma novela. Carretel. Uma música. Alta. Um cantor. Belo. Um ator. Tom Halo. Um perfume. Doce. Uma joia. Ouro. Um livro. Não. Um segredo. Sim. Sexo. Faço. Amor. Tenho. Roupa. Uso. Uma mulher. Eu. Uma bicha. Tu, cara de tatu. Ah, lacrou! Um peixe. Queria que você falasse seu nome completo. Sim, claro. Meu nome é Nath Natinha Nati Lohane Savic de Albuquerque Pampique de Latustuane, mais conhecida como Danusa Deise Med Leona, Merecibede de Boda de Gasparri, a mulher jamais falada, a menina jamais igualada, conhecidíssima como uma noite de Paris, poderosíssima como uma espada de um samurai, eu sou apertada como uma bacia, eu sou enxuta como uma melancia, eu tenho dois filhos unidos, robusto menino, um zodio junto, barrigudinho, parto normal, casei com o dono da Parmalat, virei mamífera, só mamo, pertenço à família imperial brasileira Orleans e Bragança, penetração difícil. Eu não sou a Graziele do Corpo Dourado, eu sou a Leona da Cor do Pecado. Eu queria que você falasse seu nome completo. Sim, claro. Sem movimento, sem pressa. 30 segundos, vamos... Puxa 3 vezes pelo nariz e solta 3 vezes pela boca. Eu tô fazendo isso. 20 segundos final. Pode acelerar um pouquinho, que tá fácil pra você. Acelera! Importante, concentra nela. 10 segundos finais e
já vai girar direto pro burro, tá? Acabando aqui vai ter burro, gente. Dois. Só ajeita o celular. Bora, burro. Vai ver assim, ó. Encosta o peito no chão. Bora. Como é que tá esse movimento? Se tiver difícil, vai mais devagar. Burro parcial, perfeito. Acelera. Dois, três, quatro. Bora que é um minuto. Perfeito. Vambora. Ó, pra quem tá tendo dificuldade. Eu só te falei, Iago. Samara. Você é menino. Menina. Menina, mãe, olha esse meu rosto de mulher, eu mãe. Eu não quero discutir contigo. Mas porra. Eu vou discutir até o fim, que eu sou. Eu só te. Used to be so beautiful, now look at me.